I'm gonna give to Charles, see? What was wrong with Goman? Nisa kate. Nima zuka mamawa. Nika zuka. Nima sesa pabalo. Nika sesa pabalo. Nima sukusula. Nika sukusula. Nongeza makopi. Tengu chule mbele, tengu kapo ndizi pita kusukula. Tama pita kusukula, sama tipasa. Se mata engaixa o dia aqui na gente, eu sei. E ainda tem a Grady John. Nem a cara com o Goman. E ainda tem a gift. E nem o Bali Monga Colamana, Zimanicusa Wambi. Se o Mano a escola, o Balamuno aí na BD, a gente já cuida de mamma, mas foi o que eu sou azinho. Mas a engaixa, a mamma de polícia. Kamani manyimbo tukamani baba ko eh neba masukwa kwao makoi ane ndiyo yo gift ya daka kutwa poza school mimi nawamaliza mna takudukula pa kwa tubana kala ndito babwino ndito sasa wajina jili jose ya basi munga madiranza twice tukumva kuti na pitande mazi adenga mwina ja kuja mundani munda wose wapitandijani wapitande mazi zokuja zokha kuti zapita ndezo makanga zomaje pajepa mmadiramu. Pindo lima lima nditandiza ine, ndio mwenda nkula kuti mata kugula sopo. Pena mwina ufa, nukuja. Kuna sama kopi kumapita. Kusama kopi, kusama kopi, kumapita kusingi. Kutukuriti walio. Mwuzuma femuno, mwina kakama gesi. Nizaka kula. Quando tu corre lá, gente, tu vê a wire, sim. Tu corre na TV. Tu quer ir ao circo. Já começa a escuro. Eu falo que eu tô. Não sei, nem sabe. Gauto. Não sabe, bodeva. Mas é uma gaibo. Gauto, eu quero caminhar de pesco. Não, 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 não,